Olha o movimento, gente, desse rodoanel. Aqui não é movimentinho, não. Aqui não é gatinho pingado, não. Aqui é... é gente na terra, meu povo. Saída para Carapicuíba, Osasco. Saída 19. Limite de municípios, Osasco, Carapicuíba. Olhando essa rodovia, dá para vocês terem uma ideia. O desafogamento na capital. Tem um problema sério aqui nesse rodoanel, Mário Covas. Que faltou nesse rodoanel, não tem posto de abastecimento. Quando eu entrar ali na rodovia Raposo Tavares, ali vai diminuir bastante o movimento. Gente, através desse rodoanel você tem acesso à rodovia dos imigrantes, Anchieta, Regis Bittencourt, entre tantas outras rodovias importantíssimas do estado de São Paulo. Principalmente a BR-116, que a Regis Bittencourt é um ponto dela, que é uma rodovia federal importantíssima nesse país. Dei até aquela diminuída na velocidade para vocês captarem melhor as imagens, até para visualizar melhor. Mesmo isso aqui sendo, gente, um desvio urbano,
Dá para vocês terem uma ideia. O pessoal aí do caminhão. Eu sou admirador desses homens. Esses homens alimentam esse país. Eles estão aqui, ó, enfrentando as grandes rodovias desse país. Para alimentarem a população brasileira de alguma forma. Vou entrar aqui. Meu, aqui uma bobeadinha que você der, você sai fora. Gente, cheguei aqui na rodovia Raposo Tavares. Que coisa maravilhosa, hein? Raposo Tavares vai longe, meu povo. Raposo Tavares, principalmente aqui nessa região de Cotia, Várzea Paulista, tem que tomar muito cuidado aqui, tomar muito cuidado mesmo. Muita curva aqui e muita entradinha. É aquelas entradinhas. Deu aquela bobeada.
sai fora com risco até mesmo de ser acidentado. Aqui é o olho no peixe e na caça. Como eu tinha dito, essas entradinhas e saidinhas confunde qualquer um. Tem que estar de olho no retrovisor, tem que estar atento aqui. Aqui é osso, gente. Vou dar aquela parada aqui, conferir aqui algumas coisas. É, gente minha, voltando aqui para a rodovia Raposo Tavares. E pelo caminho, vou analisar se vou continuar pela Raposo Tavares até Sorocaba ou utilizar outro roteiro. Porque sentido Ibiúna tem um outro roteiro mais tranquilo, mais calmo do que a rodovia Raposo Tavares. O trecho mais movimentado da rodovia Raposo Tavares é o trecho sentido capital paulista. Dá para perceber pelas imagens que sentido a capital o movimento é maior, é gigantesco. Sentido interior vai diminuindo. Sentido da capital está bastante congestionado aqui. Isso aqui é normal
acontecer praticamente todos os dias. Ó, por aqui tem acesso a Jandira e Barueri. Cortando por dentro. Como eu tinha dito, é uma região com muitos acessos. Ô lugarzinho ruim de quebrar. Infelizmente acontece isso aí, pode acontecer com qualquer um. No trânsito, gente, temos que ter muito equilíbrio. Se você estiver muito estressado, muito estressada, dependendo do dia. Numa região dessa daqui, eu nem recomendo você trafegar por ela. Porque aqui é assim mesmo. Quebra. Tem os desvios. Tem essas entradinhas que eu falei. As saidinhas. É gente com pressa de chegar no trabalho, em casa e vice-versa. Os compromissos e responsabilidades do dia a dia. Eita vento abençoado! E hoje está um dia quente. Nesse ponto aqui deu uma diminuída. No trânsito. Eu vou acessar depois ali a rodovia Bungiro Nacal, 14 km, sentido Ibiúna. Hoje é o dia da mescla. Hoje é o dia das misturas. Por dentro de Ibiúna, eu tenho acesso ao município de Piedade, que é um municipinho pequenininho, que está na região ali de Sorocaba. É, município pequenininho também. Eu dei uma exagerada aqui. Nem tanto. Não é tão pequenininho assim também.
Foi uma força de expressão.